Kátia Abreu é, caindo, não é? E, e professora Dorinha do União Brasil derrotando a senadora Kátia Abreu no Tocantins. Esse é um resultado que chama atenção, né, Carla? Sim, é, eu acho que a Kátia estava na frente, né? Já foi a... a... eu... Agora eu... 40. Desculpa, entrou um áudio misturado é. aqui. Mas sim, acho que é surpreendente.